E um policial militar baleou um pitbull que o atacou hoje de manhã no Parque São Lourenço, aqui em Curitiba. O cachorro foi levado para uma clínica veterinária. Logo na entrada da pista de caminhada, aqui ficaram as marcas de sangue, inclusive com as pegadas do cachorro. Quem passava na hora registrou essas fotos. O dono do pitbull sem camisa, com ele no colo, ferido. E o homem que foi mordido na perna, de preto, um policial militar. Esta mulher viu a cena. Ele estava sem focinheira. Daí, essa pessoa que foi vítima do ataque estava armada e atirou no cachorro. O cachorro foi levado para uma clínica veterinária, perto do Parque São Lourenço. É um filhote de pitbull, mas com peso de 30 quilos. Nesta foto, ele está sedado. O tiro acertou as costas e saiu pelo peito. Não acertou nenhum órgão e vai sobreviver. Nós não conseguimos contato com o PM que levou a mordida. Mas testemunhas disseram que ele recebeu atendimento do SAMU e andava normalmente. No São Lourenço, há esse tipo de placa espalhada pelas pistas de caminhada. Ainda assim, é comum ver pessoas passeando com cachorros por aqui. Muita gente traz, né? Então, se todo mundo traz... Bom, na verdade, eu acho que a pessoa tem que ter conscientização do cachorro que ela tem. Usar focinheira e saber o porte do cachorro, porque um dono tem que conhecer o próprio cachorro e o que ele pode fazer.